da? Falta 5 minutos, Lopes. Aqui na coisa, tá? Foi 1991, viaduto no Shire. É uma alta foto. Mostra a camisa. O olhar emocionado. É um quadro que foi pintado no Mercado Mix. O drone é ruim. Dá um alô pra mamãe. Deixa eu dar um beijo na dona Lorena. Dá um alô, mãezinha. Como vai a senhora? Eu te amo. Dá um beijo na minha mãe. Dia 14 eu estou lá. Ó. Quer ver a sua comida? A mãozinha dele. Marcão. Eu quero dizer. Está abrindo o ano do aniversário. É, eu quero dizer que eu desejo esse ano e muitos outros anos, muita felicidade para meu filho, que é tudo para mim. Eu amo de coração. Amém. Muito obrigado. Ué, mãe, a gente pode beijar na boca. Claro que pode. Nasci dela. Ela que me fez. O meu pai, Benjamin Ribeiro de Souza. Te quero, meu pai. Te quero. Beleza. Alemão. Era uma gracinha. Por incrível que pareça. Ano 2000. Ei! Vai passar na Globo. 39 e 40. Nós vamos fazer 40, eu faço antes e você faz em outubro. A mais magrinha, a mais 40. Vermelha. Vocês são as duas bichinhas mais famosas do pai. Com certeza. Já fizeram... A cabeleireira mais famosa feminino e o cabeleireiro mais famoso masculino. Já fizeram em torno de 30 mil bofs. E já se tornaram até manchete nos jornais de bairro. Cara, já saímos no disco populares. Pelo amor de Deus, não comenta isso. Corrupção de menores. Nas manchetes policiais. Do disco populares. Infelizmente. Eu dei isso de graça. Olha a falsidade. É a fita polichinha que tomou fogo. Lá no canto. Ele filmou meu...
Olha o uísque já fazendo efeito. Ai, agora eu vou tomar o uísque, né, meu bem? Ai, não sou bem. Quanto sujo eu é a arma? Então vamos lá. Deixa eu mostrar o brinde na mão do Gugu. Olha o Mike. Isso é pra evitar os assaltos em 96. Amarelinho. Ah, eu também quero um rosa também, meu. Só vai vir? Um pouquinho. Ô, Bé, eu vou lá com o Guete um pouco. Tá. Se você quiser ficar, você fica. Não, depois o Ed vai pra lá, né? Também. Vai vir aqui. Vou lá. Ô, você filma daqui a pouco, vou dar um presente pra você. Então, combinado. Então lá, Roberto. Você só filma, você vai lá. Tá. Feliz ano novo pra você. Vou lá. Tchau, sucesso. Tchau. Não, não, você vai ver antes? Não, eu vou ver você depois do ano novo. Feliz ano novo. Amiga. Ai, querida. Tudo de bom pra você, tá?